Olá, boa tarde. A receita de hoje vai ser uma batata recheada. Tenho aqui as batatas, convém ser uma batata de tamanho médio, grande. Vou colocar sobre a folha de papel de alumínio. Vou dispor aqui um raminho de segurelha, um pouco de sal grosso e vou fazer o embrulho. Dobramos, depois dobramos as pontas. Muito bem. Agora vou colocar aqui num tabuleiro e vou levar ao forno a assar cerca de 45 minutos a 200 graus. Enquanto a batata assa, vou preparar o recheio. Vou deitar apenas um pouquinho de azeite aqui numa frigideira quente. Vou juntar salame picado. Vou deixar que ele liberte um pouco da sua gordura. E vou juntar um peito de frango cortado em cubinhos. Bem. E agora vou deixar aqui a corar um pouco. Não convém cozinharmos muito o peito de frango, porque depois ainda vai rechear a batata e vai ficar no forno mais um pouco, portanto, para que ele não seque muito, está no ponto ideal, ficou branquinho, sem passar demasiado. E agora vou deitar o molho bechamel. Este molho vai fazer com que o recheio fique cremoso. Vou temperar com pimenta, o sal. Muito bem. E agora, já fora do lume, vou deitar a maionese. E a mostarda, cerca de uma colher de sopa. Podemos utilizar também mostarda de Dijon, e neste caso é condimento de mostarda. A salsa picada. Cá está. Vou envolver tudo. Como veem, temos aqui o nosso recheio pronto. Agora vou ver se a batata, entretanto, já está assada. Ora, cá está a batata, podemos verificar se carregarmos e não oferecer resistência, porque a batata já está assada. Colocá-las aqui. Muito importante, com uma faquinha, segurar com o pano, está quente, vou dar um golpe profundo em cruz e depois, com a ajuda do pano, vou pressionar, fazendo força de cima para baixo, para que a batata abra. Vou colocar novamente no tabuleiro, vou abrir um pouco o papel de alumínio. Cá está. E agora o recheio cremoso. Vou deitar dentro da batata. Agora o parmesão. E vai ao forno mais um pouco, apenas para tostar. Ora, cá está a batata, bem tostadinha. E agora vou tirar rapidamente aqui para o prato de servir, pôr um raminho de salsa. Cá temos o nosso prato. Até para a semana e bom apetite.